Nós estarmos aqui nesta festa tão bela do Senhor Santo Cristo, pedindo que Ele abençoe esta ilha de São Jorge, os seus habitantes, todas aquelas pessoas que por aqui passam, abençoe as nossas instituições, as nossas atividades, o nosso trabalho, as pessoas que se encontram doentes em casa, pedindo também que Ele olhe para nós neste tempo de dificuldades que estamos a passar por causa desta pandemia, pedindo também pelos nossos imigrantes que nestes dias se lembram da festa do Seu Santo Cristo,
por todos aqueles que trabalham nesta festa, inclusive na parte das sopas que são partilha fraterna no sábado do Senhor Santo Cristo, pedindo também por todas aquelas esperanças que nós trazemos no nosso íntimo, que o Senhor Santo Cristo seja aquela proteção e aquele auxílio de que todos nós necessitamos. Que o Senhor Santo Cristo esteja com todos vós e nesta Ilha de São Jorge como bênção boa e agradável em todos os momentos e situações da vida deste belo povo da Ilha de São Jorge. Vamos então louvar o Senhor nesta Eucaristia, pedindo-lhe perdão dos nossos pecados, das nossas misérias, para depois, com o coração alegre, fortalecido, ouvindo a sua palavra, tomando também o seu corpo, tenhamos forças e alegria para a nossa caminhada deste ano que nós, de alguma forma, iniciamos nesta festa do Senhor Santo Cristo. Vamos então pedir perdão a Deus dos nossos pecados. Transformar-se-á em lago e a terra árida em nascentes de água. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó minha alma, louva o Senhor. Ó minha alma, louva o Senhor. Dá pão aos que têm fome e a liberdade aos cativos. Ó minha alma, louva o Senhor. O Senhor ilumina os olhos dos cegos e o Senhor levanta os abatidos. O Senhor ama os justos. Ó minha alma, louva o Senhor. O Senhor protege os peregrinos, ampara o órfão e a viúva e entrava o caminho aos pecadores. Ó minha alma, louva o Senhor. O Senhor reina eternamente, o teu Deus, ó Sião, é rei por todas as gerações. Ó minha alma, louva o Senhor. E a tornar-vos juízes com maus critérios, escutai, meus caríssimos irmãos. Não escolheu Deus os pobres deste mundo para serem ricos na fé e herdeiros do reino que Ele prometeu àqueles que o amam? Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia! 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 O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus deixou de novo a região de Tiro e, passando por Sidônia, veio para o mar da Galileia, atravessando o território de Decápoli. Trouxeram-lhe então um surdo que mal podia falar e suplicaram-lhe que impusesse as mãos sobre ele. Jesus, afastando-se com ele da multidão, meteu os dedos nos ouvidos e com saliva tocou-lhe a língua. Depois, erguendo os olhos ao céu, suspirou e disse-lhe: Efata, que quer dizer abre-te. Imediatamente se abriram os ouvidos do homem, soltou-se-lhe a prisão da língua e começou a falar corretamente. Jesus recomendou que não contassem nada a ninguém, mas quanto mais lhe recomendava, tanto mais intensamente eles o pregoavam. Cheios de assombro, diziam: tudo o que faz é admirável. Faz que os surdos ouçam e que os mudos falem. Palavra da salvação.
Jesus foi para as regiões de Tiro e de Sidónia, isto é, as regiões pagãs, junto ao mar da Galileia. Começava assim este evangelho que acabamos de escutar. Jesus foi para junto do mar. Ontem, como hoje, Jesus Cristo, o Senhor Santo Cristo, como quisermos, vem para junto de nós, junto a este mar imenso, cura, liberta, levanta os abatidos e prostrados da vida. A palavra de Deus, o Evangelho, relata-nos a cura de um surdo mudo. Apliquemos, pois, estimados irmãos e irmãs, nesta hora, estas palavras que são de outra amplitude, porque vêm do céu, apliquemos estas palavras ou esta situação a nós próprios. Diante de Jesus, meus amigos e meus irmãos caríssimos, somos, quer queiramos, quer não, surdos mudos. Não ouvimos e articulamos apenas alguns sons que tantas vezes não se entendem. A página evangélica que nós acabamos de escutar, estimados irmãos e irmãs, toca-nos a todos pela sua profundidade, mas sobretudo pela humanidade com que Cristo se abeira de todos e cada um de nós. Parece que esta página relatada há pouco no Evangelho foi para aqui transportada. Jesus, na sua bela imagem do Senhor Santo Cristo, veio até nós, pagãos, de Tiro e de Sidónia, no caso desta ilha de São Jorge, sentou-se à beira deste mar e quer hoje curar-nos, quer hoje transformar-nos. Apliquemos então isto a todos nós. Um surdo é aquele que, pela incapacidade auditiva, não é capaz de captar os sons e os sons articulados das palavras, ou o som da música, ou o som do ambiente, etc. Incapazes de ouvir e de escutar, de ouvir a palavra de Deus, de ouvir os gritos do nosso mundo doente e maltratado. A surdez, caríssimos irmãos e irmãs, de que fala hoje o Evangelho, não é apenas a incapacidade física de escutarmos ou de ouvirmos. A surdez do nosso mundo atual é muito mais profunda e, infelizmente, mais crítica, porque já não é a incapacidade de ouvirmos, mas é este fechar-se aos gritos do nosso mundo. Passa diante deste Jesus compassivo, somos, pois, conduzidos a Ele mesmo, e Ele toma-nos à parte. Temos algo a curar, temos algo a mudar. A nossa vida precisa deste encontro. Todos e cada um de nós que aqui está precisa deste encontro de todo pessoal. Jesus, poder, porque reconhecemos em Jesus amor e misericórdia, porque reconhecemos em Jesus aquele e só aquele que pode mudar e transformar as nossas existências. Consequências práticas nas nossas vidas. Não vale a pena vir aqui se não saímos daqui mudados e transformados. Não vale a pena percorrer estes 4 quilómetros, não vale a pena virmos com velas e círios, não vale a pena virmos com o que quisermos vir se não saímos daqui transformados. Se Jesus não nos muda, se Jesus não... se nós não mudamos diante desta palavra, diante deste Senhor. E pelos mudos, pelos pobres dos países mais pobres e por todos que estão ao seu serviço, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, pelos que não puderam vir por estarem doentes e pelos que entre nós estão mais tristes, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Pelos nossos pais, irmãos e familiares defuntos, pelos que no mundo inteiro são vítimas da violência e pelos que morrem por causa da sua fé, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Cantemos todos. Se vos amar, desonça.
vós. Deus permanece em vós, se vos amardes uns aos outros. Deus permanece em vós. Não há maior prova de amor do que dar a vida pelos amigos. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Vós sereis meus amigos se fizerdes o que vos mando. Todos, se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Se vos amardes aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Não julgueis e não sereis julgados. Perdoai e sereis perdoados. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Nós sabemos que passamos da morte à vida, porque nos amamos como irmãos. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei todos. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei. A minha carne é verdadeira comida e o meu sangue é verdadeira bebida. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comei. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue viverá para sempre.
Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem nele comer viverá eternamente. Tomai e comei. Se não comerdes a carne do Filho do Homem, não tereis a vida em vós. Vossa oração logo começais, prostrado por terra, bendito sejais, bendito sejais. Bendito sejais no céu e na terra, bendito sejais.